Lá vai, anotando que está Black no. Recebe a calma, cala, botando Black em frente. Aí a 5 milhões, representação de Aramari, Bahia, vai Carla Sampaio. E assim da carga. Olha, boi. Valeu, boi, Carla Sampaio. Dando ela em inglês. Ladeada pelo Duque, vem mostrando Mr. Parmão. Aí mostrando Alegrei, trabalha, vai Carla Sampaio uma vez, Amazona, Carla Sampaio. Ladeada pelo Duque, vai bem. Aí a Amazona brasileira, acredita, Carla Sampaio. Vai Duque, vai rompendo, vai rompendo, vai rompendo. Zero. Oi, Cibarui. Agora que representa na Bari, Bahia. Aí vai bem, trabalha, vai descendo o Duque. Já pega a cara, vai mostrando Mr. Parmão. Esse é bacana, Carla Sampaio. O favor da Carla Sampaio desfilhando, vai na cara do boi. Acredita, vai Carla Sampaio, segura Carla Sampaio. Pesou no braço e foi embora o boi de ação. Estamos no China, Santa Helena. 3-3-0, vai daí. Uma vez. Aí trabalha a Carla. Aí descendo, trabalha, vai Carla Maria Coelho, vai dar dela pelo gol. Aí Amazona, Carla, ela passou a volta, acredita, Carla, passa a volta, vai tranquila. Vai buscando a linha do Maradona, desce e chama na direita, segunda, Carla Sampaio. É. Pensou no braço e foi embora, boi. Campeão, 15. Salvete, é a Amazona brasileira, Parque Doutor Domingos Brito, representa a Rabari. Aí a Bahia, é a força, a coragem, a feminilidade brasileira, Amazona, Carla Sampaio. Autora, ela vem ladeado pelo gol. Lá vai, boi, sangra aberta, posição legal. O Domingo Serafim entrega a casa na zona, Carla 5005, botando China Santa Helena 330, vai Carla Sampaio, desce, foi desequilíbrio, cai. Zero. A Maria, a Maria, oi. Tá demorando, ele deve ter de buscar uma sacola de pão. É, aí a 5010, ela monta a lena de cash. Aí Carla montando a lena de cash. Aliadeada pelo Duque, monta o Miss Farmão. Aí descendo do. Uma vez. Duas. Retorno. Já deu retorno. Ela pode ir pro retorno na 5010. É para o retorno de Olena Jake. O Granadista se apresenta a 5020 do Morão. Aí a Carla Maria Coelho, seu pai montando o Alice Grey. Enladeado pelo Cavaleiro do. Do montando a Vista Ló. Uma vez. Aí a 5020, trabalha ali do lado do Serafim, vai rompendo, vai descendo. Zero. Ladeada pelo Du, ela vai botando a lenda de cash. Du botando, Miss Marmão, vai, cara, Maria Coelho. Zero. Aí a dobra na pista, Carla. Aí anotando China, Santa Helena, 3-3-L, 5.005. Aí vai descendo o Carla Maria Coelho. Aí anotando China, Santa Helena. Claro. Aí anotando Alegrei, aí descendo. Zero. Linda Santa Helena, 3-3-0. Aí vem boi. Aí descendo, desce, trabalha, vai Carla Maria. Aí vem. Aí descendo, mostrando Cristina Santa Helena. Pura, cara. Zero. Aí a dobra na vista se apresenta, Amazona, Carla. Vai, cara, descendo, trabalhador. Dobra que vai desfilando, vai na grande vestida, trabalha Carla Maria. Aí descendo Carla Maria. Zero. Ela volta novamente. Ela vem na 5025, apresenta. Vai montar em China, Santa Helena, 33L. E volta também na 5020, a montar ela e segurei. Decisão, doutor Travassos, fica os dois
reservado campeão, ok? Ok. Na pontuação da BQM. 5.005 e 5.020. Ok. Ok. Os dois reservados campeão. Na 5.005 ela montou Sina Santa Helena 33L. E Eduardo montou Cristal Bet. E na 5.020 ela montou Ellen Segrei. E o Esteira Eduardo montou Miss Parmon. Parabéns, Gala Sampaio. Parabéns, Eduardo. Amazonas, Gala Sampaio. Parabéns, Gala. Parabéns, Eduardo.